Chegamos ao 29º domingo do tempo comum. E para esse domingo, Jesus conta uma história para os discípulos. A gente diz que essas histórias são parábolas, porque trazem um ensinamento. E ele diz assim: olha, numa cidade tinha um juiz, que era um juiz iníquo, não fazia justiça. E se gabava ainda que ele nem temia a Deus, nem se importava com os homens, quer dizer, a indiferença e a descrença. E ele que tinha que julgar o povo. E nessa cidade tinha uma viúva. E essa viúva foi atrás do juiz para dizer: faz justiça para mim contra o meu adversário que está me perseguindo. E não adiantava. Foi atrás uma, duas, três vezes. Isso que a gente costuma ver: o pobre não consegue a justiça. Ele não paga suborno, ele não passa um dinheiro por fora. Quer dizer, o pobre é o sistema de justiça no tempo de Jesus e hoje não serve aos pobres que batem inutilmente e às vezes recebem sentenças absolutamente injustas. Mas essa mulher, ela não desistiu de querer justiça e ficou tão em cima desse juiz que no fim ele disse: bom, eu não ligo para Deus, eu não me importo com as pessoas, mas para me ver livre dessa mulher eu vou fazer a justiça. E Jesus fez essa parábola para dizer que a gente deve rezar sem cessar e não desanimar. Mas eu acho que tem alguma coisa a mais esses exemplos de viúva que Jesus toma. No primeiro discurso de Jesus na sinagoga de Nazaré, ele vai dizer: ó, no tempo do profeta Elias, estava cheio de viúvas passando fome em Israel. Mas ele socorreu uma viúva em Sarepta, na Sidônia, isto é, uma estrangeira, uma cananeia, uma mulher fenícia. Ela recebeu o pão do profeta para dizer: a viúva mais desamparada é a viúva estrangeira. E foi essa que o profeta foi acudir. Lucas também fala que um dia Jesus estava indo, entrou numa cidade, tinha um cortejo que estava levando um jovem para ser enterrado, e o Evangelho diz que ele era o filho único de uma mãe viúva. Jesus fica comovido, fala para essa mãe: não chores, e depois ele diz para o moço: levanta-te e entrega o filho vivo para a mãe. Nas primeiras comunidades nós tivemos também esse problema. Como a comunidade era fraterna, partilhava, juntou muito pobre e juntaram muitas viúvas. E aí apareceu uma reclamação. As viúvas de língua grega não eram tão bem tratadas e não recebiam direito o atendimento como as viúvas dos hebreus. E aí os apóstolos fizeram os diáconos, não para servir no altar, fazer encher de roupa, mas os diáconos para restabelecer a justiça na comunidade, acudir e amparar os pobres. E eu termino dizendo: nessa pandemia, a morte não foi igual. Ela atingiu os idosos, os que tinham outras doenças. Atingiu muito mais os pobres na periferia, os que não puderam ter um bom atendimento médico, apesar da luta do SUS. E o resultado, a gente fala pouco, né? Morreram mais homens do que mulheres também. Mas nós temos mais de 140 mil crianças órfãos. E quase todas com mães que ficaram viúvas, né? Então, eu acho que a gente tem que ampliar o nosso olhar e dizer: tem um socorro, a pandemia não acabou,
daqueles que perderam o pai, perderam o marido e essas crianças que estão órfãos. Que nós sigamos esse grito por justiça das mulheres e que nossas comunidades tenham um carinho e uma atenção às viúvas que estão desamparadas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.